cachaça. I'm recording. Oh, fuck you, Erica. Hello. Oi, Olá. gato. Olá gata, meu nome é Stuart Paralelepípedo, transão inconstitucionalissimamente. Eu gosto de garrafa de cachaça como um gata aqui Como é gato? em Fortaleza. Como é gato? Então, eu aprendo meu português em 2 meses aqui com meus amigos, Erika e Rebeca, também minha Júlia, e Leo e Jean, e todos os amigos aqui. Então, quando eu falo português, eu tenho um sotaque de brasileiro, quando eu Tem falo sotaque muito de rápido. cearense. Eu tenho um sotaque de cearense. Eu não tenho um sotaque de estrangeiro porque eu acho que eu sou brasileiro. Você é brasileiro, Stuart? Volte aqui. Uhul, high five. Brasileiro. Olá, arrombado. É, oi, meu amigo. Boa viagem, Stuart. Muito obrigado, Erika. Tchau. Tchau. Tchau, beleza, cara.